Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Quem fala aqui é o Paulo Pedreiro e hoje eu quero mostrar para vocês aí como ficou mais um trabalho de assentamento de piso cerâmico comum em um apartamento, tá? E eu tenho alguns vídeos que foram feitos, tá, nessa empreitada aqui, desde a preparação, né, do local, como também o recebimento do material. O estudo da paginação, né, o início do assentamento, e enfim, e depois eu mostrei também como ficou o assentamento, do, né, o término do serviço sem o rejunte, para que vocês, né, tenham aí uma melhor compreensão daquilo que está sendo oferecido. Eu acabei de finalizar o rejunte, pessoal, tá? E o que, que acontece? Inclusive, foi o meu filho que fez para mim, eu deixei o local, tá, sem o rodapé primeiro. Por quê? Eu gosto de rejuntar primeiro para que todos esses cantos aqui que vocês estão vendo, tá, em toda a volta, tá, da área, seja calafetado com o rejunte. Por que, Paulo, que você faz isso primeiro, sendo que eu conheço pessoas que fazem aí o rodapé antes do rejunte? Eu também fazia assim, né? Mas como eu sempre falo, quanto mais nós trabalhamos, mas aprendemos. E eu cheguei a uma conclusão que é o seguinte: quando assentamos o rodapé primeiro, sem fazer o rejunte, aquele local, tá, onde vai ser feito o assentamento do rodapé, vai ficar um buraco. Ou seja, né? Ah, Paulo, mas depois o rejunto fecha. Tudo bem, você vai fechar. Só que entre a base e o rodapé vai acontecer o quê? Uma fissura. E o que acontece? Muitos fazem o assentamento, tá, com a placa, né, o rodapé encostado na placa cerâmica. Isso dificulta o quê? A penetração do rejunte. E por essa razão, em áreas externas principalmente, toda a água é deslocada por trás do rodapé, causando aí a infiltração. E por essa razão, eu fazendo isso antes, tá, essa água não penetra e eu também não deixo buraco, né, para a formiga, né, que a formiga também ela gosta de fazer. Se acomodar embaixo da placa, e já ouvi casos delas fazerem casa debaixo do contrapiso e isso acabar afundando aí, tá, a base. Isso são coisas que a gente aprende no dia a dia. E o que que acontece? Então foi feito o rejunte, tá? É uma área que dá aí 33 metros quadrados, 33 uns quebradinhos, tá? E foi feito aí o rejuntamento, como vocês estão vendo, ok? O rejuntamento, pessoal, do piso cerâmico. Deixa eu mostrar para vocês aqui os demais cômodos aqui, tá? Esse aqui é um hallzinho, ok? Eu tenho aqui um dormitório, inclusive já coloquei as portas, tá? Eu tinha retirado para poder facilitar aí o recorte das peças, que é muito importante a gente dar atenção a isso, os detalhes, tá vendo? Do recorte, ok? Olha lá, tá vendo? E como vocês podem observar, já está totalmente rejuntado. O rejunte foi escolhido no tom da placa, ou seja, um rejunte cinza, tá? Como nós temos aí uns tons de cinza platina na placa cerâmica, eu indiquei para o cliente adquirir um rejunte. Como vocês podem observar, ele está secando aqui, tá vendo? E já tem algumas partes que já está mais seco. Você pode notar que ele uniformizou, né? Ficou uniforme com a placa. E isso garante aí uma harmonia melhor do assentamento, da paginação, né? Do trabalho. O rejuntamento, pessoal, eu recomendo que seja feito com... Aqui também já foi feito, tá vendo? Rejunte industrializado, ok? Por quê? Porque o rejunte industrializado, ele já vem preparado para que possamos aí só adicionar água limpa e potável, tá? E fazer a sua aplicação, ok? Antigamente a gente fazia o rejunte na obra, adicionava cimento, areia, enfim. Não é um trabalho errado, mas hoje a gente, como profissional, nós devemos cada vez mais aí, né, se aperfeiçoar, ganhar tempo, né, e qualidade na obra. Então, por essa razão, eu sempre recomendo a gente aí adquirir produtos industrializados de boa qualidade, inclusive a argamassa, tá? Aí, tá vendo? Todos os cantos foram fechados, tá? Essa área, pessoal, de 33 metros quadrados consumiu 9,5 kg de rejunte, tá? O tamanho da placa é 45 por 45, ok? A espessura da junta é 5 milímetros, ok? Então é importante para que você tenha aí essas informações em mente para quando você for adquirir o rejunte, você ter as informações, tá? Então, por essa razão, foi consumido nessa área 9,5 kg, tá? Em toda essa área que vocês estão vendo aí,
Ok? Essa é a parte externa aqui. Tá? É a parte de um rodapé. Desculpa, tem uma soleira. Ok? Vamos lá. A parte externa. Uma soleira de argose. Tá? E todos os cantos foram rejuntados. Amanhã eu vou fazer serviço de outra obra. Eu vou aguardar aqui secar mais um pouco. E aí amanhã é quarta-feira, terça-feira. Na quarta-feira eu vou voltar. Tá? E vou utilizar a minha riscadeira. Tá? Vou utilizar essas peças que sobraram. Tá? Inclusive eu vou utilizar aqui uma vídia nova. Ok? Olha lá. Eu já tenho uma ali, mas ela não está muito boa. Vou utilizar uma vídia nova. Para que eu venha fazer os recortes, tá? Das peças. Vou acompanhar o que está aqui, se não me engano é 7 centímetros, ok? E vou acompanhar aí o restante da casa. Assentei o rodapé, vou aplicar o rejunte e finalizar a obra aí, beleza? Então, para quem já está acompanhando esses vídeos, tá, desde o primeiro, vocês vão poder verificar que o trabalho foi feito de acordo conforme foi falado a primeira vez, tá? Eu vou deixar aqui no ecrã desse vídeo, aqui do lado direito aí, todos os vídeos relacionados a essa obra. Para quê? Para que você que acompanha Paulo Pedreiro e o canal Speed Informática, tá, fique informado e fique sempre atualizado com os trabalhos que são feitos. Toda a didática, pessoal, que são colocadas nos meus vídeos, são para pessoas que têm a mente aberta. Ou seja, como assim, Paulo? Pessoas que absorvem facilmente, tá, o que está sendo explicado. Algumas pessoas têm dificuldade em absorver as informações. Eu acredito que muitas pessoas, elas têm sim essa dificuldade. Porém, os vídeos são feitos para você, que assim como eu, busca informações diariamente para que possamos aí sempre oferecer um trabalho de qualidade. Que é o que eu sempre falo, a mão de obra no nosso país está escassa, não temos profissionais competentes o suficiente para levar trabalhos aí, né, de forma coerente, de forma ágil, e sempre oferecendo qualidade, que é o que importa para o profissional. Oferecer a garantia, a qualidade e a durabilidade dos trabalhos. E sempre prestando o trabalho de acordo com as normas que são feitas. Tá? As normas, para quem não conhece, nada mais é um conjunto de regras, né, pessoal? Para a gente poder seguir, para que possamos cada vez mais aí trabalhar dentro daquilo que, né, nos dá aí satisfação para o trabalhador, né, o prestador de serviço, quanto para os clientes. Porque se a coisa não tiver uma norma, aí cada um faz de um jeito, aí vai acontecer como aconteceu alguns anos atrás. Começaram a culpar os fabricantes de piso e argamassa, e por essa razão as pessoas, né, mal informadas acabavam aí, até, de certa forma, crucificando os fabricantes, né, e aqueles profissionais, entre aspas, acabavam levando a melhor. Né? Hoje a coisa mudou. Então, infelizmente, o que nós não temos hoje são profissionais gabaritados, capacitados para tal finalidade. Ok? Por essa razão aqui no canal Speed Work Informática, todos os vídeos que são postados, todo o conteúdo que são levados para vocês aí, é feito na experiência que eu tenho durante 27 anos quase aí, tá? E todos os dias, como eu falei, assim como você, eu busco sempre inovação e aprimorar os meus conhecimentos para eu poder aí ganhar o meu pão de cada dia e ganhar cada vez mais a confiança dos meus clientes. Ok? Então você que já curte o canal, já acompanha o canal, esse é mais um vídeo para que você venha aí enriquecer cada vez mais o seu conhecimento. E lembrando, a limpeza na obra, tá, deve ser feita em primeiro lugar. Tá? O local deve ser limpo, os materiais devem ser organizados, todo o trabalho deve ser estudado antes, nada deve ser feito com pressa, para que você, no final da conta, você tenha um trabalho bem feito e que te traga satisfação cada vez mais como profissional. Ok? Então, fique tanto com Deus e não deixe de compartilhar e comentar esse vídeo, que é muito importante para que eu, como profissional, cada vez mais venha oferecer sempre o melhor conteúdo para você que acompanha o canal Speed Work Informática. Valeu, gente! Um abraço e até mais! Tchau, tchau!